a gente traz a história do Monsenhor Alderige, um sacerdote que fez história no interior de Minas Gerais, com sua forma acolhedora de receber os fiéis, sempre com muita sabedoria e amor pela missão religiosa. Um homem de Deus, perseverante na oração. Um homem da igreja, totalmente dedicado ao progresso espiritual do seu povo. É assim que os que conheceram narram a vida de um sacerdote que fez história no interior de Minas Gerais. Monsenhor Alderige Maria Torriani era filho de imigrantes italianos. Nasceu na cidade de Jacutinga, no interior do estado, no dia 13 de novembro de 1895. Desde pequeno, sentiu-se chamado por Deus à vida sacerdotal. Cultivou a semente da vocação através da oração, da vida comunitária em sua paróquia e da constante participação nos sacramentos. Depois dos estudos no seminário de Pouso Alegre, foi ordenado sacerdote em 1920. Já no início de seu ministério sacerdotal, exerceu importantes funções. Em Pouso Alegre, no sul de Minas, foi vigário cooperador na catedral e diretor do ginásio diocesano, atual Colégio São José. Logo depois, foi nomeado vigário de Brasópolis, onde permaneceu por alguns meses. Por um curto período, esteve também à frente da paróquia de Camanducaia, ambas cidades mineiras, onde lançou sementes de reconciliação e de paz. Em 1927, foi transferido para Santa Rita de Caldas, no interior mineiro. Esta pequena e pacata cidade jamais imaginou que, ao receber aquele jovem sacerdote, estaria acolhendo um pastor zeloso que irradiou de maneira evidente a bondade do grande Senhor e Salvador Jesus Cristo. Monsenhor Alderige, com sabedoria e amor, dedicou toda a sua vida ao povo desta paróquia e aos peregrinos que por ali passavam. A pequena igreja matriz tornou-se um santuário, onde milhares de pessoas iam para apresentar a Deus, por intercessão de Santa Rita, seus pedidos e necessidades para louvar e agradecer graças recebidas. Todos que por lá passaram encontraram a acolhida calorosa do bom pároco, que com seu olhar penetrante, seu sorriso sincero, sua pregação catequética e sua marcante personalidade a todos encantava. Antes de celebrar a Santa Missa ou dar a bênção ao seu povo, Padre Alderige convidava todos a um profundo exame de consciência e a se confessarem. Desse modo, ele foi também um apóstolo do confessionário. Nele passava horas e horas atendendo com carinho as confissões dos fiéis. Além da ministração dos sacramentos, Padre Alderige cuidava das necessidades materiais de seus fiéis. Todos aqueles que passavam por aflições espirituais e temporais recorriam a ele e sempre encontravam uma via segura para solucionar seus problemas. Para acudir os pobres, Padre Alderige chegou a abrir uma conta na farmácia. Quando alguém o procurava e pedia alguma coisa, imediatamente ele dizia que se comprasse o necessário e colocasse em sua conta. Ao final do mês, quando não tinha dinheiro para pagar tais gastos, ele rezava e colocava os boletos debaixo da imagem de Santa Rita. E, acredite se quiser, nunca lhe faltou o dinheiro necessário para saldar seus débitos. No final de sua vida, embora adoentado e já cansado pelo peso da idade, Padre Alderige continuava seus compromissos pastorais com a mesma dedicação e alegria. Por alguns dias, esteve internado em um hospital em Poços de Caldas, mas teve alta e quis voltar para casa. Chegando na cidade, passou pelo santuário e foi para sua residência. Na noite do dia 3 de outubro de 1977, faleceu, aos 82 anos, com fama de santidade. Até hoje, são muitas as pessoas que relatam ter recebido graças de Deus após terem pedido sua bênção e seus conselhos. Devido a esta tão grande fama de santidade, a Arquidiocese de Pouso Alegre abriu, no ano de 2008, o processo de canonização de Monsenhor Alderige, que já encerrou sua fase diocesana e que segue agora na Congregação para a Causa dos Santos no Vaticano.